a sua produção ocorre com frequência? Você tem períodos de produzir intensamente? Tem período de produzir intensamente, tem períodos e atos em que a vida fica só levada. Cara, o bruxo da Zona Oeste, pô. Lança balinha maconha, nós foge na onda. Lança lá balinha maconha, nós foge na onda. Ela gosta piranha, ela senta piranha. E no final da noite ela sempre se apaixona. Lança balinha maconha, vai te fuder na onda. Lança balinha maconha, vai te encher balinha maconha. Nós foge na onda. Lança balinha maconha, nós foge na onda. Cara, o bruxo da Zona Oeste, pô. Lança balinha maconha, nós foge na onda. Lança lá balinha maconha, nós foge na